Olá, galerinha. Uma boa tarde para vocês. Estamos mais uma vez aqui, professora da guia com vocês. Nesta aula de hoje nós iremos revisar. Revisar alguns conteúdos. Nossa revisão será sobre os capítulos 7, 8, 9 e 10. O assunto de vocês, como vocês puderam observar, ele está todo voltado para verbo, né? Então, é preciso tomar muito cuidado e é preciso fazer as conjugações, todas que vocês têm no caderno de vocês, no livro de vocês, e ampliar ao máximo as regras de conjugação. O primeiro assunto, nós temos lá as orações condicionais, se compõem de uma oração principal e de uma oração subordinada, onde lá subordinado manifesta la condición que se há de cumprir-se para que se ocorra entre lo que anuncia la oración principal. La oración subordinada va encabeçada por la conjunción si, ou seja, está sempre acompanhada, encabeçada quer dizer acompanhada por uma conjunção si. A conjunção si, ela apareceu aí no material de vocês, né, na página 56, o assunto da 56, na 57 do livro. Ela foca muito na conjunção se, embora as orações condicionais, pessoal, elas podem vir com outras conjunções também. Temos aqui algumas orações condicionais com diferentes nexos e diferentes tempos verbais. Como eu havia dito para vocês, como no livro de vocês tem o se, né? Eu coloquei alguns exemplos para a gente reforçar aí o conteúdo. Se te treinas diariamente, nunca perderás tu buena forma física. Esse se determinou aí o sentido da frase. Observa. Se não tienes tempo para cuidá-lo, não tengas um perro. Se você não tem tempo de cuidar, não tenha um cachorro, não tenha um filhote, nem um animal. Perro também pode ser relacionado a isso. Se não lhamas a um fontaneiro, el grifo seguirá goteando. O si está sempre colocando o sentido da frase. Se não queres ter um acidente, respeita os sinais de tráfego. Né? Ahora tendríamos la mesa se hubieras llamado ayer para reservar. Teríamos uma mesa se tivesse chamado ontem para reservar. No material de vocês, como só trabalhou a conjunção se, coloquei algumas que poderia aparecer em alguma questão de prova, né? Como o complemento como. Como não comas todo, no, perdão, como não te lo comas todo, se lo diré a tu madre. Como não te des prisa, perderás el tren. Como você não tem pressa, vai perder o trem. A outra conjunção que eu coloquei aqui para vocês conhecerem é a não ser que. Reservarei este hotel a não ser que encontre uma com piscina. Outro exemplo. Mi abuelo sempre bebia café a não ser que estuviera enfermo, né? Estivesse doente. Vamos a algumas irregularidades verbais. São aqueles que não seguem o mesmo modelo de conjugação, de acordo com determinado tempo verbal e modo, e sofrem alterações tanto no seu radical, né, como também na sua desinência. O radical de um verbo é tudo aquilo que vem antes de sua terminação e de sua forma no infinitivo. Algumas regras aí, vamos lá. Raízes alternantes. Vamos ver aqui. Se, em oi, somos, sois, sos, vozeante, son, se, no imperativo, ou sido. Observa aí, pessoal. La segmentación flexiva solo proporciona paradigmas reconocibles en el imperativo, con raíz, er, como era, eras, las formas del tempo impretérito, com raíz, fu, como fui, fuiste, fueras, fueres. E no caso futuro, conjuga de maneira regular a partir da raiz se
del infinitivo. Definição de los tipos de irregularidades. As irregularidades, elas podem ser vocálicas, né? Consonânticas, irregularidades mixtas. As vocálicas dão lugar a alternâncias entre vocais, que é pedir, pido, ou bem entre vocais e ditongos, como o verbo entender, entenda, contar e cuento. Irregularidades consonânticas levam à substituição de uma consonante por outra, como em verbo a ser, que muda aí a conjugação, fica aga, né, no infinitivo. Irregularidades mixtas afetam tanto uma substituição vocálica como uma consonância consonântica, como decir, digo, mudou aí, teve alteração, né? Aparecem em los pretéritos fetos, como iso, quiso, supo, pudo, que são todos verbos irregulares. Aqui nós temos uns verbos, né? Dar, ir, ver, saber, para vocês verem a diferença das conjugações, ou seja, as alterações, as desinências como raiz. O verbo dar, yo doy, tu das, observa que já mudou aí, né? Ele dá, nós outros damos, vós outros dais, eles dão. O verbo ir, eu vou, tu vas, ele vá, nós vamos, nós vais, eles vão. O verbo ver e assim sucessivamente. Regra interessante, pessoal. Olha só. Verbos que têm lá e serão substituídos por ie, como sentir, vai ficar yo siento. Verbo que tem o, né, primeiro vocal será substituído por ue, eu puedo. Assim como o verbo e pode ser substituído por ie, ele pode também ser substituído só por i, dependendo do verbo. Pedir fica yo pido. E palavras que têm a primeira vogal u vai ser substituído por ue, la u e la e, como rugar, yo ruego. Aqui tem um exemplo também de um outro verbo, né, conjugado, para vocês observarem as alternâncias, né, as alterações. Yo quiero, tú quieres, él, ellos, te quieren. Observa aí, pessoal, que o verbo querer foi substituído as vogais por ie. Observa aí, o querer foi substituído. Nosotros queremos, vosotros quereis, ellos quieren. Verbos irregulares de irregularidades próprias são verbos que não obedecem às classes de irregularidades. Esses verbos que vocês estão vendo aí são verbos que estão lá no livro de vocês, conjugados em vários tempos, né? Como anduve, tá lá conjugado anduve, yo caigo, yo cuepo. Yo oigo, yo veo, yo traigo. Yo sé, yo tengo, yo pongo, yo voy, yo quiero, yo vengo, yo puedo, yo podré. Eles estão aí todos na primeira pessoa, do tempo presente, né? Do modo indicativo. Mas que no livro de vocês estão, tem eles em outros tempos verbais. E é preciso que vocês façam essa leitura. Então, vamos chegando aí para o final com os verbos terminados em iar, uar e o ir. Alguns verbos terminados em iar apresentam uma ligeira irregularidade nas suas formas risotônicas, ou seja, nas formas em que a sílaba tônica está no radical da palavra. Como os verbos mediar, ansiar, remediar, incendiar e adiar. Os verbos terminados em iar, uar e uir são gramáticas do capítulo 10, que vai estar lá na página 83 do material de vocês. Alguns verbos terminados em uar. Tem também o averiguar, o atuar, o atenuar, efetuar, evaluar, situar, continuar, habituar e tumultuar. São verbos que boa parte deles também tem no material de vocês. É preciso que vocês estudem a conjugação, porque
vocês é preciso vocês observarem as alterações tanto no radical quanto na desinência. Então, ficaremos até aqui. Hasta luego para vocês. Próxima aula, próxima semana estaremos concluindo a nossa revisão e em seguida provavelmente faremos a nossa avaliação semestral, concluindo assim o semestre do ano letivo 2020. Hasta luego, pessoal.